E bom dia, moçada, tudo bem? Eu me chamo Fabrício. Bom dia, eu me chamo Daiane. E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo desse humilde casal que mora em uma Kombi aí pelo Brasil. Bora tomar nosso café da manhã e iniciar o dia? Daiane já Bora. tá ali, ó. Ó os zoiudos, já fritando. E os últimos dois? Acabou, agora tem que ir no mercado, comprar mais. Vamos tomar um cafezinho com leite aqui, ó. Estamos no sítio aqui, gurizada. Não, mentira. Também no meio da cidade aqui. Aqui se chama Pinhuí, Minas Gerais. A gente está aqui no parque de eventos e exposições aqui da cidade. Chovendo lá fora, ventando, friozinho. Mas não tem problema. É para hoje começar o evento, encontro de motos aqui de Pinhuí, né? Então vamos esperar a turma chegar. Eu sei que enquanto não tem moto, tem combis, motorhomes, vans. Tem bastante. Tem uma galera aí acampada já. E saltamos pra fora de casa, rapaziada. Na verdade, mentira, né? Já faz uma meia hora que a gente saiu pra fora. E os vizinhos já vieram conversar aqui com a gente, a meninada, a rapaziada, a gurizada. Dele papo aqui, né, daí? Dele papo. Massa demais. Chuva, chuva. Os mineiros são todos gente boa, né? Tá. Mas, então vamos lá. Aqui tem um aqui perdido. Olha, ó. Esse aqui, ó, fala. Depois vamos dar uma girada ali na tua Vamos conta. sim. Eu vou ali colar o adesivo ali. Tá bom. Já vou ir com o celular na mão gravando pra gerar conteúdo, Já né? gera Aqui, ó. conteúdo. Esse aqui é o do ônibus. Olha só, Casulo Família. Esse aqui é um panfletinho que a gente costuma entregar pra vocês e o botão do motor. Bah, sério, um bottom, cara. Isso. Que massa. Aí, ó, galera, ó. Já acompanha lá, tem rede social, tudo, né? Também. Tem aqui tem o Instagram dos dois. Missionários da Profecia e o motorhome Casulo Família. Aí, ó. Que da hora. Muito obrigado, hein? Eu entreguei um adesivo, ele me entregou até um bottom, ó. Que da hora, cara. Que massa, ó. Falei agora há pouco, os mineiros são tudo gente boa, né? Aí, ó. Vamos lá, agora eu vou fazer o Ah, seguinte: agora eu vou tá. entrar dentro da casa dele, que ele tem uma tradição. Quer que eu segure? Quem cola o adesivo é o dono do adesivo, né? Isso. Então O vamos lá. dono do adesivo. Tá Tu lembrado esse, é né? o Ju... Não, Fábio. Fábio, Esse Júnior é o aqui, ó. Júnior. Júnior aqui, ó. Pedreiro viajante. Pedreiro viajando. E aqui é Casulo Isso. em Pode família. entrar. Não precisa tirar Licença. chinelo, não. Pode entrar lá É? chinelo mesmo. Não, mas até aqui, né? Na escada. Daí É, aqui pra pode dentro. ficar à Licença, seu vontade. vizinho. Olha aí o tamanho dessa casa, ó. Esse é um radinho de pilha? Olha, um radinho de pilha lá embaixo, ó, gente. Meu Deus do céu, vamos colar onde? Vamos achar um espacinho. Aqui embaixo é a continuação. Onde você quiser. Aqui, Pode ó. ficar à Olha vontade, que é quanto sua adesivo casa. eles têm aí, ó. Que da hora, hein? Legal demais. Vamos colar aqui. No dele papo aqui, ó, com os vizinhos, dando umas dicas, trocando umas dicas. Estão tudo querendo ir morar na estrada. Olha quem aparece ali, ó. Vamos trocar, né? Porque eles fazem os brigadeiros, então a gente troca. Eles quem? Eles quem? O Júnior e Ah, Elaine. Elaine. Eles fazem também, que eles estão não estão ainda na estrada, mas daqui a um tempo eles vão Eles estar na estão se estrada. planejando, né, para meter É. o pé. E aí a gente vai aproveitar e vamos trocar, né? Daí ela experimenta esse Tá e eu certo. experimento E faça os brigadeiros aí que vale a pena. É. Dá um dinheirinho legal, hein? Olha, ó. Agora sim, Aí, ó. hein? Agora sim, ó. Vai dar nota no meu brigadeiro e a nota O... no brigadeiro da Daiane. E eles assistem aos vídeos da gente já faz um bom tempo, né? E acompanha ele no Instagram. Volta e meia falava, ó, tem um tal de pedreiro viajante. Daí não sabia. Ontem quando eles chegaram aqui. Aí Ai. eles. Eu conheci Ali, a Kombi, o Fabrício disse eu também. E eu fiquei boiando, ó. né? Não sabia o que E tá acontecia. aí a Kombi, Kombi pedreiro deles, ó. viajante. Ai, daqui a pouco eu vou mostrar, sabe, mais detalhes dessa Kombi. E aqui já começando os preparativos do almoço ali, ó. Eu falei que ia mencionar e ia mostrar um pouquinho da casinha deles aqui, ó. Tô invadindo já, ó. Logo, logo eles vão pegar a estrada, né? Esse casal aí, ó. Pedreiro viajante aí, ó. Já, ó. Eu já vou roubar as ideias aqui, ó. Como fazer um suporte pra moto aqui, não sei o quê. E assim vamos indo. Ali, ó. Pedreiro viajante. Acompanha eles lá que eles querem monetizar esse canal aí pra pegar a estrada monetizada aí, ó. Já dá uma força lá pra eles. Chegou mais um casal de uma van aqui. Chegou mais uma combinha ali no fundo, ó. Já vamos mostrar ali, ó. E vamos indo. Vamos entregar um adesivo nosso aí pra essa turma aí, que eles entregaram um adesivo nosso. E eu fiquei de entregar um nosso pra eles. Tá aqui, ó. Oh, não tem ninguém aqui. Tem ninguém. Tem ninguém. Tem uma moça ali, ó, cuidando do fogão ali, que é Kombi Berenice, e aqui é Kombi Vó Maria. E eu já chego filmando assim, vizinho.
Pode ser, né? Então tá bom demais. Vamos divulgar esse povo aí, ó. Que eu falei no início do vídeo que é um encontro de moto, mas só tem Kombi, né? Que legal, hein? Olha a combinha dos viajantes, ó. Tem uma pá, tem um machado, um... Tem várias ferramentas em cima, ó. Olha que da hora. Kombi Berenice, ó. Turma aí dos Minas Gerais aí, ó. E vamos ali ver, dar uma rodeada ali. Eu vou ir cortando um pouco o vídeo porque tem som alto, daí dá direitos autorais, fechou? Aqui a turma já tá se organizando pra hoje à noite, ó. Raiza, ó, tem um moto scrap. Aqui chegou uma combinha, Lout Beer. Lá tem mais algum palácio, shop. E ali vai rolar o palco aí hoje à noite. A galera tá se organizando aí, ó, mais demais. Aqui já tem uns expositor aqui, ó, pra quem gosta de camiseta. Eu tô filmando aí, ó, a turma. Ó, tá certo, ó. Camiseta, canecas, acessórios, chinelos. Fabricação própria? Marca própria? Qual que é o nome? Fala aí. Garagem da Renatinha. Garagem da Renatinha. Vai aparecer lá no YouTube, vou entregar um adesivo nosso aí pra eles. Aqui mais umas tendas aí. Galera das motos lá já começando a chegar. Tem pouco por enquanto, mas é só início do evento, né? Ali já estão pendurando as bandeiras dos motoclubes. Aqui tem banheiro, chuveiro. Tem área de barraca ali, acho que eu filmei anteriormente. E aqui, ó. E agora a gente pediu até pro DJ abaixar o som, ó, pra nós poder gravar aqui, ó, e fazer um conteúdo pra vocês, ó. Rolando churrasquinho. Ontem à noite eu assei, hoje é o Fabão que vai assar, olha, ó. Tô de cochicho ali, ó. Ó, o organizador do evento de motociclista foi pra casa pegar a Kombi. Que chique demais, hein? E tá aí, ó, a turma, ó, tem aí, ó. Ali é mais um da organização aqui, ó. Olha lá, organização motoclube aqui, ó. Vai mandar pra quem? O pessoal de... Oi? Esse aqui vai pro 15 mil inscritos que a gente tem no YouTube. Então vocês estão a favor de vir pra cá pro Piuí. Vem pra Piuí. Sexta-feira, hoje, e... sábado e domingo. Tá liberado aqui, área de campo. Mas muito bom. Viveiro, eu sempre falo que... A gente foi recebido no Espírito Santo, na Bahia, em Sergipe, no Rio de Janeiro, no São Paulo. E o povo mineiro é acolhedor demais, hein? Mas, bom demais. Vai com o maior prazer. Top. Aqui, ó. Esse aqui é o coronel aqui, ó, de Piuí. Aqui, ó, ele mora nessa combinha. Mora, viaja, acampa. Aquele a gente fez amizade lá em Três Maria, né? Mas, aqui, ele tá aqui, ó, com esse trailer, ó. Show de bola. O cara que tava falando com você, uma foto? E aqui, ó, uma curiosidade aí, turma, ó. Essa aqui é a que eu brinquei ali, o coronel, brincadeira, né? Brincadeiras à parte. É teto alto, uma combizinha flex, só que é de lata. Ele falou que fez num cara lá em São Paulo, que é o teto, nada mais é, que eles cortaram o teto, ergueram, fez um corte ali e abaixou, assim, ó, a parte traseira. Então, e daí preencheu com uma tira de lata de fora a fora. Interessante, usou o teto original, deu aerodinâmica e ganhou espaço. Top demais, né? Rapaz do céu, tinha visto só de fibra, assim, nesse estilo, né? Mas agora o de lata ficou bonito demais, hein? E a turma chegando, ó. Aquele, se eu não tiver enganado, essa carretinha é uma camper. Ele puxa aqui, ó, no trike. Que da hora, vamos ver ele montar. Ó, já vem uma estrutura ali, ó. Bem provável que ali seja piso, acho. Olha, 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 olha. Vocês estão vendo? Vocês estão vendo? Olha aí, que massa, galera. Tudo... Olha, até a Dai brotou lá. A Dai brotou lá. Falei, eu vou filmar. Dai que ajude lá o povo, ó. Olha o tamanho da suíte ali, rapaz. Terminando de montar. Aí lá vai, aí lá vai. Tá pronta a casa, gente. Cabe umas 8 pessoas ali, não 5. Virou uma mansão. Errou, tô de olho nele, ó. Acertou mais um, ó. Boa, Curi! Olha, ó. Quem te segue no final? Estamos juntos nessa noite.
saveirinha, ó, as biquinhas d'água, ó, pra galera, ó. É da prefeitura aí, ó. O somzinho já começou lá no palco, ó. E eu já saí vender meus brigadeiros. E ó, daqui a pouco vão lá curtir o som. Agora vem mais um. O mineiro tomando. Como é que chama? Não dá pra ver, pera aí. Senão vão falar, tu tava filmando o quê, Fabrício? É. Aí, ó, agora dá pra ver. Mineiro tomando chimarrão, né, Tererê? Chimarrão. Ele oh. Hora do mate, né? Sim, então, hora do mate? Hora do mate, partiu tomar chimarrão, né, menino? Tomou chimarrão, né? Fez reflexo, né? Não, não, agora não. Não. Aí. É, como que é? Recebemos visita, a pessoal. Rota alternativa? Ei! Vocês são de onde? Candeias. Candeias é Minas? Minas, Candeias, Candeias, Minas. Candeias, não é Candeias, Minas. Ó, recebemos uma visita aqui, ó. Fizemos uma amizade aí, ó, já. Obrigado pelo carinho. Candeias, Minas Gerais, melhor cidade do mundo. Grava ó, isso. Vamos pra lá também. Vamos lá. Enquanto tá rolando o showzão lá no palco, ó. Olha a sonzeira pegando. Lá no fundo. Ó, oh, Metallica, ó. Que massa. Dele chuva. Mas vamos ali jantar com os vizinhos agora. Showzão rolando lá. E tá todo mundo no show aqui, ó. Peguei no flagra, turma. Aí, ó. Ai, Isaac. Vamos jantar, convidaram nós. Comida não se recusa, né, Daya? A mãe sempre falava, não recuse comida. Então bora confraternizar com os vizinhos. Descansar padrão das panelas. Esse final de semana não precisa cozinhar. Tá de porca daí. Olha o mexidão mineiro aí, ó, turma. Ó. Aqui, meus amigos, hoje é sabadão, segundo dia de evento. É, ontem acabei não filmando mais pra vocês aí. Hoje já tá bombando showzinho, ó. Galera tá animada, dele chuva, choveu o dia inteiro, a noite inteira. Teve um motorhome que foi sair agora há pouco aqui, já quase atolou e não sei o que. E eu tô aqui, ó, o troféuzinho aqui, ó. Então já tenho, deve ter uns. Uns 15, 20 na garagem lá em casa, lá no Rio Grande do Sul. Esse aqui vai atravessar o Brasil e vai lá para nossa coleção de troféuzinho. Agora, o povo tá tudo animado aí, churrasquinho nos cantos, tendinha, já vendendo brigadeiro. Vão lá para frente do palco daqui a pouco. Agora tô eu dando uma volta aqui, ó. O que que eu tô vendo aqui, ó? Olha quem tá aí, gente. Google, olha lá, eu nunca tinha visto, cara. Que massa, troço. Da hora, hein? Ô, Google, passando aqui na Minas Gerais no sábado, cara. Que da hora, hein? Será que eles vão passar lá dentro? Ó, daqui uns dias vocês vão ir lá no Google ver se eles vão atualizar lá. E vai, vocês vão ver a combinha aqui, hein? Fazendo parte da cidade. Olha as figuras aí, ó, que tem no evento, ó. Irmãos Caveira. Cadê o pessoal aí que tá fazendo aniversário de Turbiga, é?
depois do show, na verdade, não é depois do show. O show tá rolando lá, ó. Ó a minerada aí, ó, fazendo churrasquinho ali, ó. Olha, ó. Os caras são... Ai, Zalo, ó. Fabão caprichando no churrasquinho. E eles falaram, vocês iam jantar com nós aí. Porque aquele lá, aquele figura lá, saiu hoje, abaixo de chuva, pra ir comprar tal da mostarda pra passar na carne de porco, que a Dai gostou ontem, comeu e gostou. E a gente não veio almoçar aqui com eles hoje. Hoje almoçamos na Kombi. Né? E daí agora estamos jantando aí com mas eles. É muito abuso. Ontem nós almoçamos e jantemos. Daí hoje de novo. Demos um time, né? É. Só que daí eles já ficaram achando que nós era enjoado, que não gostamos deles. É um prazer vocês estarem com nós. Exatamente. Isso é um prazer, é de coração. Aí, ó, viu? Eu acho que vocês nunca mais vão conhecer umas pessoas tão bacanas igual os mineiros. É. Aí, ó. Os mineiros são bons. A gente já foi recebido bem em tudo quanto é lugar. Mas em Minas, em todo o lugar do Brasil, né? Os mineiros é diferenciado. É diferenciado. Olha, ó, a turma, ó, tudo de prato cheio, ó. É, pratinho cheio aqui, ó. Ainda tem a sobra, maionese. Aqui em Minas, um arrozão. Arroz mexidinho. E saindo a carne lá no capricho. Aí, já. Descansar então, né? Olha a Dai caçando a mosca. Galera, então, o negócio é o seguinte, esse vídeo foi um pouquinho mais diferente, foi um compilado aí desses últimos dois dias, né? Fui gravando conforme foi acontecendo aí, não ia gravando tudo, porque senão ia dar muito conteúdo, fica um vídeo muito longo. Uhum. E até por causa de direitos autorais, música, som alto, né, e tal. Opa, bateu sono numa hora da manhã, né? Todos os dias indo dormir tarde. Se resume em rock and roll, shows, amizades, churrasquinho com a turma aí. Então, de antemão, a gente agradece toda a turma aqui que a gente fez amizade, né? Toda essa galera que passou por nós esses dias aí. Cara, que massa. Fazia tempo que a gente não fazia tanta amizade bacana assim, né? Não que as amizades anteriores não tenham sido bacanas, né? Mas foi bom demais, hein? Galera, muito obrigado, hein? Nossa, galera de Piuí aqui, a gente foi bem recebido pelos locais, pelo pessoal da organização do evento, pessoal da prefeitura. Vocês viram que teve pouca moto devido à chuva, né? Muita chuva. Hoje choveu o dia inteiro, agora final do dia que deu uma trégua. Mas mesmo assim a galera compareceu. E diferente de muitos encontros que a gente já foi antigamente, aqui não tem cortação de giro, né? Não tem bagunça, é diferente.
parece que todo mundo é uma grande família. A galera leva a sério o negócio de motoclube, sabe? Clube, irmandade, apoio. Galera massa, hein? Diferente. Vários clubes de Minas, Rio de Janeiro, São Paulo. Teve gente que veio, acho que do Mato Grosso também pra cá. Muito massa. Então vamos encerrar esse vídeo por aqui. Se gostou, já sabe o que fazer. E bora explorar o mundo. Valeu!